Bem-vindas, meninas, tudo bem? Eu sou a Samantha Catoia, maquiadora profissional e empresária, e vim aqui trazer mais dica para vocês sobre maquiagem, dicas fáceis para você aplicar na maquiagem do dia a dia e não ter mais desculpa para não se maquiar, mesmo que seja para ficar em casa. Os produtos que eu vou aqui mostrar para vocês hoje são especificamente para pele madura. A maneira que eu vou preparar esses produtos para utilizar eles vai ser para pele madura, tá? Então aproveita e comenta aqui embaixo se vocês querem que eu traga mais vídeos desse tipo e quais são as dúvidas de vocês para eu poder gravar os próximos vídeos e trazer para vocês. Se inscreve no canal, comenta, curte, compartilha para me ajudar com o engajamento, para me animar a trazer mais vídeos assim para vocês que eu tô amando fazer. Bem, o principal de tudo da pele madura é você não marcar mais ainda as suas linhas de expressão, os seus poros. Você não quer ficar com uma aparência envelhecida. Então, para isso, primeiro de tudo, limpeza e hidratação, muita hidratação. E os produtos certos que se combinem, porque também é importante a textura dos produtos, eles têm que se combinar. Porque se tu passar um produto por baixo da tua base, que ele não se combine, que ele não converse com o produto da tua base que vem por cima, vai abrir a tua base, vai craquelar a tua base, então tu tem que ter esse conhecimento também. Produtos que têm textura fina e produtos com alta cobertura. Vamos começar? Primeiro de tudo, o primeiro passo é a limpeza da pele. Hoje eu trouxe para vocês um produto que, além de limpar a pele, ele demaquila a pele e ele é purificador facial. O que é isso, Samantha? Ele tem vitaminas na composição. Além da limpeza, ele trata a pele. E outra coisa, ele é um demaquilante que ele não vai atrapalhar depois no resultado da tua maquiagem. Por quê? Não é qualquer coisa que se pode usar abaixo da maquiagem para fazer a limpeza da pele. Tem que prestar atenção na composição do teu produto. Esse produto aqui, ele é perfeito, ele é feito para isso. Essa linha da Make More tem muitos produtos bons. Essas manchinhas são todas resultados da última gravidez dos gêmeos. Estamos em tratamento com ácido. Vou usar um hidratante que também vem desta linha. Efeito que minimiza os poros. Porque uma pele que não está hidratada ao longo do dia, o que que acontece? A base craquela, sabe aquele efeito de pele envelhecida, de maquiagem mal feita? Isso acontece por quê? Pela falta da hidratação da tua pele. Então a preparação da pele é o essencial na maquiagem. O que deixa uma maquiagem bonita pode ser o melhor produto do mundo que tu tá passando. Se tu não tiver uma boa preparação, o resultado da tua maquiagem não vai ser tão satisfatório como se você tiver todo esse cuidado na preparação da tua pele. Além desse daqui, a gente também pode usar aqueles hidratantezinhos em óleo. Que eu tenho aqui esse Extreme Care Repair da Ana Paula Marçal. Só que esse aqui é um produto versátil, tá? Ele também pode ser usado na base. Eu vou misturar ele na base pra vocês verem. Então vamos para o primer. Eu trouxe hoje pra vocês aqui o primer da Ana Paula Marçal. Esse aqui é um primer de controle de poros e ele matifica a tua pele ao longo do dia, segura a tua oleosidade. Mas aplicar ele, de preferência nas áreas que tu precisas, eu como tenho pele mista, é mais na zona T. Ele é mais densozinho, mas ao mesmo tempo ele é muito fácil de espalhar, meio que faz aquele efeito blur debaixo da tua base. Bem, a pele está preparada, então vamos lá agora para a aplicação. É importante que a gente tenha a base com cobertura, no meu caso principalmente, né? Porque eu fiquei com a minha pele com bastante melasma da gravidez. E isso também é uma característica da pele madura, além das linhas, da flacidez, as manchas, né? Além dela ter alta, tem que ter alta cobertura, ela tem que ser mais fluida. Por que ela tem que ser mais fluida? Porque se a base for muito grossa, ela vai craquelar nas tuas linhas. No momento da aplicação, ok, ela vai ficar linda, mas com o passar das horas, principalmente se tu não tiver nada para repor uma hidratação, como uma aguinha termal, uma água de beleza, um fix durante o dia e tu ficar hidratando,
a tua base vai abrir, ela vai craquelar onde tu tem as tuas marcas, as tuas linhas de expressão. Então ela tem que ter uma textura mais fluida. Como é que eu faço isso, Samantha? Ou você já tem uma base com essa característica, ou tu vais usar a tua base. Ah, sim, mas eu já tenho uma base, né? O problema é que é caro, não quero me desfazer, mas ela tá grossa pro meu tipo de pele. O que tu vai fazer? Tu vai diluir. Tu vai ter que ter um produtinho assim, ó. Esse aqui é o diluidor de maquiagem da Ana Paula Massal. Além dele diluir a base, ele também funciona como fixador. Ele vai te ajudar na durabilidade da tua base, ela fixar e ficar com mais tempo na tua pele. Ou você também pode aliar na diluição da sua base um óleo, o óleozinho hidratante, aquele que eu tinha falado antes, que tu pode passar no início da tua maquiagem, ou tu pode misturar ele na tua base também, que ele também vai funcionar para diluir. Aí fica a teu critério. Samantha, que tipos de base? Bem, eu vou recomendar para vocês duas que eu uso. Uma que eu estava experimentando e que já está aprovadíssima, que é essa aqui, base HD da Make More. Eu queria trazer para vocês, começando a trazer para vocês, essas linhas de maquiagem nacional que tenham qualidade e durabilidade de maquiagem importada, e disso vocês sabem que eu entendo, né? Esta base aqui é uma base HD. O que, que é isso, Samantha? A base HD é aquela base específica para quem aparece em televisão, em frente à câmera, em foto, em vídeo. É uma base que vai deixar aquela tua pele linda. Ou seja, ela é uma base de textura fina, mas com cobertura. Olha aqui, ó. Ela espalha muito facinho e ela tem cobertura. No caso dessa daqui, não precisa nem diluir, porque ela já é uma base HD, ela já é uma base pronta. E, além disso, ela é uma base tratamento para pele. Por quê? Porque ela tem ácido hialurônico. Além dela ser uma embalagem ótima para te carregar na bolsa, porque ela é fina e ela não tem pouca quantidade, não, tá? Ela tem a quantidade de uma base normal, 30 ml, uma base da MAC, tá? Essa minha base aqui, ó, de vidro, que pra carregar no kit é um inferninho, porque quebra, essa aqui não tem esse problema, tá? 30 ml, bisnaguinha, tu usa o teu produto até o final, até a última gota. Ó, vocês conseguem ver que ela é uma base fluida, que é de fácil aplicação, a gente coloca ela na pele e ela desliza facilmente. E ela é uma base HD, ou seja, é uma base perfeita pra foto e vídeo. Vou colocar ela na metade do rosto. Ela cobre na medida, mas ela não é uma base pesada, uma base leve, fina no teu rosto. Agora eu vou trazer a minha segunda opção para pele madura, a minha paletinha da Criolan, que já estão cansadas de saber, de conhecer. Essa daqui já é uma paleta utilizada por profissionais da maquiagem, só que ela é uma paleta muito versátil. Essa daqui pra mim é a Coringa, tá? Que ela vem com todos os tons que eu consigo trabalhar qualquer tipo de pele. Tanto pele negra, tanto pele clara, consigo fazer contorno, consigo fazer corretiva, porque ela é uma paleta de corretivos que a gente utiliza, ela dilui e utiliza como base. Consigo fazer camuflagem, consigo até usar ela como batom. Ela é muito Coringa, tá? Essa é a BP1 da Criolan. No meu caso, eu tenho uma pele para neutra. Eu consigo usar tanto as bases de fundo amarelado quanto as bases rosadas. Então, o que, que eu faço aqui? Eu pego um pouquinho da D3 e eu pego um pouquinho da D4. Hoje eu vou mostrar para vocês que eu vou usar o óleo, o Extreme Care, para diluir, e já é um óleo hidratante. Ok? Aqui, umas duas gotinhas. Tá vendo que ela vai ficando emoliente? Ela saiu de uma textura bem pastosa, bem rígida, para uma textura emoliente e fluida. Tá vendo? E aqui eu vou construindo a cor que eu preciso. Ah, ficou muito escura, ficou muito claro, ficou muito amarelo, ficou muito rosada. Você vai misturando e vai construindo a cor,
o tom que você precisa. Aqui ela ficou um pouquinho mais amarela. O que eu faço? Eu vou lá no D4, que é mais rosado, pego mais um pouquinho do D4, venho aqui e misturo. Ok? Vamos aplicar a nossa base do lado do rosto. Faz diferença também o pincel que tu estás aplicando, tá? Ou a esponjinha. Eu tanto faz, eu gosto de aplicar com ambos. Só que o tipo de pincel também vai fazer diferença no resultado final da tua base. Por exemplo, aqui eu tô usando esse aqui, que é um pincel Duo Fiber. Esse pincel é um pincel que auxilia também na leveza da aplicação. Ele vai deixar a tua base aplicada de forma mais leve no teu rosto. Este aqui já é um pincel Kabuki. Olha a diferença entre eles, ó. Esse aqui, as cerdas deles são mais densas. Esse daqui, ele é Duo Fiber. Ele tem dois tipos de cerda, com níveis e tamanhos diferentes. Então a aplicação deste aqui, ela fica mais leve no rosto. Essa daqui fica mais concentrada. Tu vai ver que a tua base ela vai ficar um pouco mais concentrada quando tu aplicares. Ó, tu consegues ver bem isso aqui no nariz, ó. Tá vendo aqui? Que dá a impressão que ele deu mais cobertura do que aqui. Por exemplo, vou trocar aqui, tá? Vou pegar este pincel, a base que eu estou aplicando do lado de cá. Pouca, ó. Já viu que ele já deu mais cobertura? Porque a base ela está fluida. A base que eu diluí, eu estou vindo com um pincel mais denso e tô dando acabamento aqui. Então, aqui vocês podem ver que eu tenho dois tipos de base desse lado de cá. A base líquida da Make More, base fluida. Desse de lado de cá, a base pastosa. Essa aqui é a base líquida BD. Tem tratamento na composição e proteção solar. Agora o que eu faço aqui? Eu pego a minha aguinha hidratante e fixadora. Ela vai também ajudar a fixar isso aqui, ao mesmo tempo que é mais uma camadinha de hidratação. Aí eu gosto de vir com a esponjinha. Hoje eu trouxe aqui pra vocês essa esponjinha da Ana Paula Massal. Esses produtinhos que eu estou mostrando aqui, a maioria deles, quem tiver interesse, tem link na bio, tá? Essa esponjinha aqui é uma esponjinha nacional, que ela veio com o intuito de substituir aquela famosa importada, sabe? Eu já joguei fixo no rosto, mas vamos lá, jogar mais um pouquinho na esponjinha. Aqui eu venho com a mão leve, eu só vou dar um polimento na pele. Agora vamos para contorno e iluminação. Pro contorno, eu gosto de fazer o contorno cremoso antes do pó, tá? Hoje eu vou estar usando aqui esse stick do Green Hill na cor Ebony. Pego a bundinha da minha esponjinha, gente, ela é muito gostosa, tá? Venho aqui na raiz do meu cabelinho e venho gastando a carga e desço aonde marca a minha mandíbula. Aqui. Se tu queres dar uma diminuidinha na tua testa, também faz o contorno da testa. Aí é preferência, gosto de cada um e de acordo com o formato do teu rosto, tá? E espalho o produto. Tem gente que tem testa curta, não faz isso daqui. É pro teu dia a dia, é uma maquiagem que a gente faz rapidinho, você pra trabalhar, não precisa fazer essa parte, tá? Bem daquela linha HB.
de 20. No meu caso, aqueles pontos mais críticos, que é onde sai primeiro a maquiagem, sabe? Que aqui é ao redor do nariz, abaixo dos olhos. E o que é importante desse aqui? Ele é um corretivo, tá vendo aqui a fluidez dele? Líquido HD e bem fluido. Não vai marcar as linhas de expressão abaixo dos olhos. Isso que é muito importante na pele madura. O mais importante da pele madura, gente, é a hidratação, que é o que vai dar o resultado, a aparência da sua pele. A fluidez dos produtos que tu tá usando. E ajudar a fixar essa maquiagem. Ai, o cheiro desse fixo é maravilhoso. Eu tô apaixonada por ele. Ai, delícia. A pele agradece toda essa hidratação, todo esse autocuidado, esses produtinhos que vão trazer benefícios pra ela durante o dia. Agora vamos selar. Eu trouxe aqui pra vocês esse pó que eu estou testando. Também da Make More. É um pó translúcido natural 01. A gente vem aqui dar mais aquela batidinha para garantir que o cremoso está todo no lugar. Principalmente abaixo dos olhos. Olha esse pontinho. Para mim, ela é a ferramenta assim, mais versátil da maquiagem. Além dela dar um acabamento lindo na pele. Ela ainda é muito versátil para aplicar o pó, fazer o baking. As minhas ferramentas de maquiagem preferidas. Eu fico sem esponjinha. E essa daqui já está no meu kit profissional, porque bom, bonito e barato é o que nós queremos, né? Não é, gente? Ainda mais um produto que a gente tem que estar sempre lavando após as aplicações. Pozinho aplicado. Agora vamos para o contorno. Onde a gente aplicou o cremoso, a gente vem selando um pincelzinho do Fiber, curvo, inclinadinho, corta inclinadinho. Todos os produtinhos que eu tô usando aqui, gente, se vocês quiserem saber mais ou tiverem algum interesse para compra, vocês podem me mandar um recadinho, tá? O link tá na bio. Do que eu não tiver pronto em entrega, eu auxilio você a listar, pra vocês saberem aonde comprar, como comprar, que tom escolher, que eu ajudo vocês. Porque eu sei que vocês têm muita dúvida na hora de comprar os produtos, né? Os produtos não são baratos, ninguém merece, né? Investir um dinheiro num produto que vai ficar lá parado na gaveta porque não deu certo no tom de pele. Eu vou selando nas regiões onde eu apliquei o contorno cremoso. Agora eu vou pegar aqui essa misturinha dos dois pós, para tirar esse pózinho que eu deixei aqui fazendo baking. Já dá uma selada geral. Pro meu blush hoje, assim como para os olhos, vou trazer essa paleta linda, que eu tô usando ela direto no Festival Colors. Eu quero mostrar pra vocês que a paleta de sombras, ela também é versátil. Eu posso usar ela como batom, eu posso usar ela como blush, eu posso usar ela como iluminador, dependendo dos tons que ela tiver. Tá? Ó, vou pegar aqui esses tons mais corais aqui de sombra. Tá vendo aqui os dois últimos? Bato, tiro o excesso. Sorrisinho, ah, que lindo. Construímos o nosso blush. Essa manta, mas eu acho que ficou muito pigmentada, ficou uma chinelada. O que, que eu faço agora? Gente, tudo se resolve na maquiagem. Ó, faço aqui assim pra dar aquela coradinha, sabe? Peguei o sol. Olha a pigmentação dessa sombra, que maravilhosa. Aí eu volto lá, pego um pozinho. Que é um pozinho mineral, então ele não vai acrescentar camada. Gente, o importante da pele madura é isso também, tá? Os produtos tem que ser, por exemplo, esses pós, tem que ser pós mais finos. Esse aqui é uma, da linha Mineralize da MAC. Esse aqui
da Make More que eu usei é um pó translúcido, um pó solto. Ele é um pó mais fino, ele tem que ser bem micronizado, ó. Tu tem que ver que a textura dele é ultra micronizada, bem fininho, assim como esse daqui. Porque tu vai falar, ah, mas tu tá te passando um monte de camada, assim, mas são produtos bem fininhos que eles não vão ficar acrescentando camada. Eu já dou uma suavizada nisso aqui. Ele já me ajuda a integrar. Vamos pegar agora o iluminador, eu trouxe pra vocês esse aqui também, da Ana Paula Marçal, ele é da cor Golden. Também é um iluminador solto. Se tem muita ruga, muita linha aqui assim nessa região, não passa, porque tudo que a gente clareia, tudo que a gente ilumina, vai ressaltar, vai trazer pra frente, vai chamar atenção, principalmente iluminador. Ai, mas eu queria usar um brilhinho, mas eu não posso porque eu tô muito, tô com a minha pele muito marcada. Vem aqui, ó, abaixo da sobrancelha. Como eu falo pra vocês, os produtos são versáteis, a gente pode usar eles de forma diferente, ó. Ai, vem aqui, ilumina o cantinho do meu olho, pra abrir o meu olhar, principalmente quem tem um olho assim pequenininho que nem eu. No caso, hoje ainda, pra me ajudar a gravar, tá extremamente inchado, minha pálpebra. Ó, gente, só por isso tá valendo aí, comentário, curtida, vocês se inscreverem, porque ó, não é ninguém que vem assim, hein, mostrar todos os seus defeitos na câmera, no vídeo, pra ficar aí gravado pra todo mundo ver. Comenta aí, se inscreve, hein. Tá valendo, hein, nas minhas dicas, vocês me ajudarem com engajamento, hein, dá uma curtida aí, deixa um comentário de amor. Ó, Samantha, eu não posso iluminar por causa da minha pele, tá muito enrugada. Pode, amor, e ó, vem aqui a pontinha do nariz, vem aqui no arco do cupido, sempre pode. Aliás, a gente pode o que a gente quiser. Ninguém vai dizer pra ti o que tu pode e o que tu não pode, nem eu. Longe disso, não tô aqui pra dizer o que tu pode e o que tu não pode não, tá? Tô só te mostrando as opções. Pra quem não gosta, faz assim, ó. Pontinha do nariz, um pouquinho aqui assim, no centro. Entre os olhos, pra ajudar a abrir o olhar. Aqui no início dos olhos. Sobrancelha, pontinha do queixinho. Pra levantar a sobrancelha. Agora, gosta do brilho, meu bem, se joga, ó, aqui, ó, aquele brilhinho maravilhoso que todas nós merecemos, vamos brilhar. Olha só, hein, tô trazendo um monte de produto maravilhindo e de fácil acesso pra vocês, hein, acabou, desculpa. Ai, Samanta, esses produtos que eu uso é tudo de linha profissional, tudo coisa cara, tudo coisa importada. Não, ó. Tô vindo aqui pra trazer outras opções pra vocês não terem mais desculpa de não se maquiarem e ficarem lindas, poderosas, porque não tem acesso a produto. Tem sim, ó. Ana Paula Marçal, iluminador solto, fino, pozinho fininho. Olha aqui, ó. Olha o brilho. Fica o brilho só na pele, gente. Não faz textura, não faz camadas. Olha que lindo. Não tem mais desculpa pra não usar. Aí a gente vem com aquele nosso fixo. Cheiroso, delicioso, maravilhoso. Agora vamos pra sobrancelha. Lembra da minha paleta de sombra? Vou nela de novo, gente. Olha aqui. Vou pegar esse tom aqui mais acinzentado pra fazer um fundo. Só pra preencher. Um pincelzinho chanfradinho. Vou pegar aqui. Só pra me ajudar a dar uma preenchida, porque minha sobrancelha é falhada. Ai, Samanta, tá ficando muito claro. Mistura com o tom do lado, que é mais escuro. E vai construindo o teu tom. Vocês estão vendo que eu tô usando a mesma paleta de sombra, né? Ó, só vou dando uma preenchida na minha sobrancelha. Também já tá bem falhadinha. Não sei se isso aconteceu por causa da gestação, mas ficou bem danificada a minha sobrancelha. Conta aí pra mim, gente. Alguém passou por isso? Tá na moda agora a sobrancelha arrepiada, né? Paleta de sombra, gente, ó. Vem aqui, tô misturando os dois tons aqui, ó. O frio e o mais escuro. E tô preenchendo a minha sobrancelha. Vamos combinar, né? Que a sobrancelha, gente, é o cartão de visita do nosso rosto, né?
pode estar com uma pele linda, com um olho lindo, se não tiver com a tua sobrancelha bem feitinha. Só tá preenchidinha, com os fiozinhos alinhados, bem penteadinhos e os buraquinhos preenchidos. Meu Deus, já dá outro acabamento, já dá outro visual, ó. Paleta de sombras. Agora o que eu vou fazer? Vou fixar esta sobrancelha para que ela não fique dançando, sambando. Vou usar o gelzinho. Esse aqui é o Blondier da Ana Paula Marçal, produto nacional. Aquela escovinha curtinha que pega bem os fios, ó. E deixa eles todos alinhados no lugar. Já ajuda a pentear também. Vai deixar os fios alinhados. Além do que, eu adoro porque ele dá meio que um efeito 3D, né? A coloração dele é essa daqui um pouquinho mais clara, que é a minha sobrancelha. Viu como ele dá uma encorpada? Em língua de gato. Fora que esse aplicador é ótimo, né? Eu adoro esse aplicador de corretivo. Ele é muito preciso, ele é bem pontual. Venho aqui, dou uma diluída, tá, deixa até a tua sobrancelha mais bonita, que ela vai ficar bem delimitada. Vem com a tua esponjinha de leve. E pra nossa pele madura, está pronto. Então, gente, vocês gostaram? Tá aqui a nossa pele pronta, nossa pele madura. Assim, quem não gosta de todos esses passos não precisa fazer, obviamente. Eu fiz a pele completa com os contornos cremosos e selei com pó. Não precisa, tu pode ir direto pro teu pó, tá? Não quer fazer contorno também, não faz. Só o teu blushzinho, batom, máscara de cílios. Só que é isso aí, enfatiza nos teus produtos. Pele madura precisa de muita hidratação, de produtos que estejam tratando a pele enquanto estão ali e de produtos com textura fina. Podem até ser fluidos, mas tem que ter alta cobertura. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aí embaixo pra mim se vocês gostaram e que dicas vocês querem que eu traga no próximo vídeo. Se vocês estão gostando das minhas dicas, então ajudem, comenta, compartilha, se inscreve no canal pra me ajudar com o engajamento, tá bom? Tô adorando esse momento que eu passo aqui com vocês. Cuida, um beijão e até o próximo vídeo.